brutalidade ao máximo devotamento. Apesar da coragem, acredita em todos os mal-assombramentos. Está propenso a ser um desvairado pelo fanatismo e um transfigurado pela fé. Por isso é um seguidor de messias fanáticos que o arrastam e o endoidecem. Come on!
Acorde, escute e lute, e aí estará libertado. Mas jamais lutar pela pátria que me humilha e não me dá nada. Mas jamais lutar pela pátria que me humilha e não me dá nada. Mas jamais lutar pela pátria que me humilha e não me dá nada. Mas jamais morrer pela pátria que me humilha e não me dá nada. Pela pátria que me humilha e não me dá nada. Mas jamais morrer pela pátria que me humilha e não me dá nada. Mas jamais lutar pela pátria que me humilha e não me dá nada. Mas jamais morrer pela pátria que me humilha.